Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, funcionários da casa, comunidade que nos acompanha aqui no plenário pela TV Câmara, boa tarde. Bom, eu gostaria de iniciar a minha fala dando conta, né, de alguns acompanhamentos que fiz, e o que inicio tratando no dia de hoje tem a ver exatamente com o início do ano. Tivemos alguns problemas aí relacionados às chuvas e tivemos um problema na Avenida Siqueira Campos e também um problema lá na Rua Regina, e visitei a obra que foi concluída. Então eu peço à técnica a gentileza de colocar aí então a foto ainda na parte de execução. Tem mais uma agora já do outro lado. Então foram colocadas duas aduelas, antes tinha apenas um córrego, né? Essas duas aduelas aumentou também a vazão deste córrego, e então já está recuperada aí o trecho da rua Regina, que tinha sofrido também avarias com as fortes chuvas de dezembro e janeiro. Então, aos moradores da Rua Regina, os quais eu tive contato nesse período que acompanhei a obra, estivemos juntos, pudemos então acompanhar essa manutenção, que acabou gerando até uma melhor fluidez das águas. Mas mais uma vez friso e deixo claro a vocês, como constatamos em conjunto aqui na legislatura passada, na reunião que tivemos sobre o plano municipal de drenagem, a solução do problema de enchente na Vila Guarani, Parque Itamaraty, não está em nenhuma obra relacionada à Vila Guarani, Parque Itamaraty ou Siqueira Campos. A solução do problema de enchente nessa região, ela reside na construção de bacias de contenção no curso do Ribeirão do Turi, antes que a água chegue até esses bairros que ficam na região mais baixa. Então, estamos acompanhando isso. Essa obra é uma obra que é um pouco mais complexa, mas já está em fase de licitação e vai ser executada lá na parte baixa da Vila Zezé e do Parque dos Príncipes. Então, reforço, mas mantenho-me aí à disposição dos moradores dessa comunidade. Um segundo trabalho que gostaria de colocar, e até deixo aqui meu abraço à Associação Esportiva Guerreiros do Império, lá do Parque Imperial, associação esportiva a qual a gente acompanha de perto, grupo aí de jovens que faz a diferença nessa comunidade. Essa comunidade do Parque Imperial, ela tem ainda um problema relacionado à falta de pavimentação no bairro, mas pudemos acompanhar já no dia de ontem o início das obras de pavimentação do bairro. Acho que temos fotos aí também. Então, as obras de pavimentação aí, estava naquela parte do Pedrisco e tem aquele pó de brita, que é uma parte preparatória antes de vir o asfalto, aí na rua 22 do Parque Imperial. Toda a parte direita do parque será pavimentada nesse primeiro momento. E temos mais uma, eu acho. Essa parte também, o rolo compressor lá fazendo a regularização do terreno para poder receber a pavimentação. Então, enfim, o Parque Imperial, uma comunidade que também aguardou por muito tempo a pavimentação, recebendo aí essa benfeitoria. Ainda no Parque Imperial, pude acompanhar a limpeza do terreno na rua João Alves de Oliveira. Vários moradores tinham me solicitado a limpeza desse terreno, que estava causando aí um certo desconforto à população. Nós sabemos que esse período de chuva acaba intensificando o crescimento, né, dos matos e tornando ainda mais complexo essa questão da limpeza dos terrenos, mas o terreno da Rua João Alves já foi limpo. É isso, temos duas fotos. Outro ponto, gostaria também de registrar aqui com vocês, conforme disse na última sessão, havia recebido algumas reclamações de mães que haviam utilizado o serviço da vara da infância e da juventude, a vara da assistência social, a área de assistência social do fórum, e reclamar das más condições do fórum aqui de Jacareí. E tenho acompanhado, né,
a situação do nosso fórum, não só por ser também advogado e acompanhar de perto a realidade da classe jurídica da nossa cidade, e tem me incomodado também a obra inacabada do fórum, né? Nós temos aí o fórum, esse grande prédio aqui ao nosso lado, que está inacabado. Penso que é um grande equívoco a própria construção desse anexo aqui no fórum. Nós poderíamos ter procurado uma outra área na cidade, buscando descentralizar a cidade, como fez São José, por exemplo, construíram o fórum lá na beira da Dutra, no Jardim Aquários, ao invés de centralizarmos ainda mais a nossa região central, que já tem um tráfego de carro, de veículo e de pessoas bastante intenso. Mas enfim, o governo do estado quis aqui construir, mas então que pelo menos termine a obra. Tive a reunião com a diretora do fórum, doutora Ângela Schmidt, juíza da primeira vara da família, e discutimos uma linha estratégica para unir forças entre o poder legislativo e o poder judiciário para fazer essa cobrança diretamente à secretária estadual de Justiça, quem toca a obra do Fórum de Jacareí, a Secretaria Estadual de Justiça, e a obra está parada. E tivemos aí, acho que temos fotos do estado da obra, por gentileza. Então esse é o nosso futuro Fórum, né? Já faz 3 anos que ele está nessa situação, mais uma. E cobramos então a conclusão lá, a obra do governo do estado, a placa lá, então que conclua essa obra, para que a população seja melhor atendida e que a Praça dos Três Poderes perca aí essa má impressão também. E tive aí outras informações bastante negativas do funcionamento do nosso fórum, que ontem já faz 15 dias que está sem aparelhos de telefone PABX. Então, fórum, Poder Judiciário, sem telefone por 15 dias, porque o governo do estado ainda não conseguiu comprar um aparelho PABX para o nosso fórum. Então, governador Geraldo Alckmin, por gentileza, olhe com mais cuidado para essa cidade que tantos votos dá para você. Continuando, e agora um informativo aqui de utilidade pública, e aproveito para deixar um abraço ao maestro Mauro Messias e maestro Mauro Messias Júnior. A Orquestra Sinfônica Jovem abriu processo seletivo para os novos bolsistas. As inscrições estão sendo feitas na rua Expedicionário Lourenço Nogueira, no Jardim Paraíso, lá no Educa Mais Paraíso, das 8 às 11h30, da 1h30 às 5 da tarde. Serão abertas 20 bolsas para violino, 5 para viola, 4 para violoncelo, 5 para clarinete, 3 vagas para sax alto, 2 para sax tenor, 3 para sax soprano, 10 para trompete, enfim, a orquestra inteira. Para quem não conhece, a Orquestra Sinfônica Jovem é um dos principais, se não o principal projeto social e cultural da cidade. Ele, em 6 anos, forma um músico. Nós temos diversos músicos da cidade, inclusive tocando no exterior, formado aqui pela Orquestra Sinfônica Jovem, e abre então agora a oportunidade para os jovens que estão em casa, muitas vezes ociosos, de aprender aí um ofício musical e, quem sabe, uma carreira na sua vida através da música. Temos vários exemplos já da Orquestra Sinfônica Jovem de Jacareí que lograram êxito e sucesso, e deixo meus parabéns aí de saber que a Orquestra Sinfônica Jovem de Jacareí, alguns membros tocaram na Sala São Paulo nesse domingo, junto com a Orquestra Sinfônica de São Paulo, que é uma das principais do mundo. Então, parabéns mais uma vez aos maestros que capitaneiam nossos jovens. Também gostaria de fazer um outro aviso aqui, informe de utilidade pública. A população muitas vezes reclama da sujeira dos córregos, dos terrenos, sejam públicos ou privados, mas muitas vezes é a própria população que joga o entulho, o lixo, o sofá velho, nesses espaços que depois enfeiam a cidade e criam os ratos, os bichos. Então, é importante que o poder público cumpra seu dever de limpar os espaços públicos, que os proprietários de terreno cumpram seu dever de manter a sua propriedade particular limpa, mas que o cidadão cumpra o seu dever higiênico de não sujar a cidade. Nós sabemos que é uma minoria que faz isso, mas para essa minoria, eu gostaria de prestar informação que Jacareí possui
8 Leves, local de entrega voluntária. Esse local de entrega voluntária é um estágio inicial para a implementação, concluindo, senhor presidente, do que seria a coleta seletiva de lixo, né? Já que ainda não temos a coleta seletiva de lixo 100% implementada, temos locais de entrega. Então temos aí fotos desses locais, mais um. São locais que aceitam os materiais recicláveis, entulhos, acho que é isso, para que óleo de cozinha, garrafa PET. Então, peço a gentileza, e esses locais estão centralizados, né? No Alto de Santana, no Parque Califórnia, lá na Avenida Cristal, no Jardim Flórida, na Avenida Pensilvânia, no Parque Meia Lua, na Avenida José Maria Salgado, no São Silvestre, na Rua Paulo Lazzetti, no Rio Abaixo, na Avenida Alfredo Moraes, no Jardim Santa Maria, na Avenida Malaki Assad, e no Jardim do Vale, na Avenida Lafayette Briante. Então, que possamos utilizar desses espaços, fazer a destinação correta do lixo, inclusive esse lixo é vendido e sustenta a família dos nossos catadores, a cooperativa de catadores da cidade, então que possamos também o dever de cidadania ser exercido com a higiene do nosso município. Deixo aqui meu agradecimento, boa tarde a todos, muito obrigado.